Este é o Cezinha. Vai embora, Cezinha. Abriu pro Brown. Puxou pro Cogumel, tentou cruzamento pro Limão, chegou para cortar. Insiste o time do Red Bull. Chegou para tirar Guilherme Matias. Fica agora com o Primão. Bom lançamento. Para Thiaguinho na esquerda. A condição é boa. Pintou o terceiro. Vem o time do Red Bull. Perdeu a bola lateral. Luiz Gustavo Taubaté vem de novo. Thiago Primão. Tocou para o Marcos Aurélio. Recebeu de volta Primão. Faz o giro, inverteu o jogo na direita, boa bola para o Thiaguinho, pintou o gol de empate, Thiaguinho, defendeu o Buzeto, insistiu o Thiaguinho, vai marcar, bateu! Gol! Bola enfiada na área, boa bola, chega com perigo, o time do Oeste, corte feito, bola para trás, chega para tirar o Primão. Dominou, toca a bola pelo meio, Marcos Rafael Luz, estava apagado o Luz, hein? Olha o toque no meio, tentou ganhar Léo Ceará, acabou ficando na marcação do Primão. Juventus, cruzamento para a área, tirou João Salles, sobra no meio com o Primão, Luiz Fernando, Marcos Aurélio, vem Primão, Thiago Primão, olha o lançamento para o Bambam, pintou o primeiro dele, driblou o goleiro, vai fazer, ajeitou para trás, a volta do Bambam.
Garré perigosamente. Tenta aí o Thiago Primão. Na verdade, é o Guilherme Garré. Faz boa finta. Puxa por dentro. Agora sim coloca com o Thiago Primão. Faz inversão da jogada. A jogada do Taubaté é boa. Vem trocando passes. A tentativa do cruzamento para o toque de cabeça. A bola passou com perigo. No toque do... Oeste tentava descer, chegou Thiago Primão. Dominou, tomou na boa, sai jogando o time do Taubaté. Donato já fez a abertura para o lateral. Mário Henrique tocou no meio de novo para Primão. Começando com o Guilherme Matiz. Tem o lançamento, Jussani corta. Sobra do Oeste. Vai embora De Paula. Ficou na marcação do Primão. Dominou Bruno Souza, tocando para o Primão, começando o jogo, atrás ali com o Donato. A bola ficou tranquila nas mãos do goleiro do Taubaté. Já faz a saída curta com o Donato. Passe à frente, no meio, vem lançamento ali do Thiago Primão, colocou para correr na velocidade do Thiaguinho pela esquerda. Ele chega no fundo, parou, brecou, trabalha no pé direito, tenta buscar o espaço, vem o levantamento que é bom, a bola vai passando por todo mundo, recuo com o peito e com o peito.